pedacinho de manteiga. Aí vocês vão pegar, colocar a massa. Para, aí vocês pegam a frigideira e fazem assim, ó. Como faz uma panqueca. Deixa ela bem fininha, mais fina possível, viu? Porque o crepe francês tem que ser bem fininho mesmo. Como eu falei, não precisa passar manteiga toda vez que vocês forem colocar, só a primeira vez, porque a própria massa já tem manteiga, então não vai deixar grudar a frigideira. Pode usar a espátula, gente, mas eu uso a mão porque é bem mais fácil. Faz assim, ó. Tá panqueca, isso aqui é crepe francês, ó. Vai sair inteirinho, fininho, tá vendo? Vou fazer mais um pra vocês verem. Pouquinho, vocês colocam bem pouquinho no centro da frigideira. Vocês vão fazendo assim. Que faz ela girar assim pra ficar perfeito. Mas eu vou ensinar pra vocês o manual assim que é melhor pra vocês aprenderem em casa. Pessoal, tá pronto o nosso crepe. Olha como que ela fica fininha a massa. Vocês têm que colocar bem fininha, tá vendo? Café da manhã. Vocês podem fazer do jeito que vocês quiserem, ó. Eu vou fazer um prato que vocês verem. Pode colocar Nutella, vocês podem colocar frutinhas. E depois eu vou vir aqui com frutas vermelhas. Olha que maravilha, gente. Café da manhã. Como que vocês vão fechar? Vocês vão aqui. E depois vocês vão aqui. Tá vendo? Tá pronto o nosso crepe. Olha que gracinha. Fazemos só de frutinhas. Pode comer até puro, gente. Eu amo comer só massa. Você não consegue comer só uma, você come várias. É irresistível. Pode comer ela só assim. É maravilhoso. Olha só. Esse é o café da manhã. Bon appétit!